Quem mais se beneficiou disso tudo foi eu mesma. Porque a transformação começa por aqui, é aqui dentro que começa. Então, quando eu busco qualquer movimento, ela começa aqui dentro. Hoje eu digo que a RQC, ela mudou um tanto, ela deu um salto de verdade, um salto quântico nos meus atendimentos, na minha forma de ver as coisas, de ver a vida, de perceber a vida. E da mesma forma, porque você começa, então, cada vez que você atende alguém, cada vez que você leva a RQC, essa transformação para alguém, eu vivencio junto. Então, a minha frequência vai subindo, vai subindo, vai subindo. E o que acontece é que ela consegue sustentar essa frequência lá em cima. E quanto mais eu atendo, mais alto a minha frequência sobe, melhor eu fico, melhores resultados eu também proporciono para quem chega para mim. E aí, de verdade, abre um universo de outras possibilidades e outras percepções. E é muito lindo fazer esse trabalho dessa forma.